Bom, então, assim que o torneio é anunciado, os quatro, além do Jubirudo, que tem que participar obrigatoriamente, eles resolvem se inscrever no combate, para participar desse combate. As regras básicas do torneio, elas foram passadas para vocês, mas vocês notam que um homem, ele se aproxima de onde vocês estão. Esse é o homem que vocês conheceram há pouco como Sandoval. Ei, vocês aí que são novatos, se aproximem aqui. Creio que seja a primeira vez de vocês lutando aqui. Ó, passarei algumas regras específicas que é importante que vocês saibam para que amanhã não tenha nenhum tipo de problema. Então, fiquem atentos e prestem muita atenção. Assim que chamarmos, vocês deverão estar prontos. Você, eu grito, depois que o homem... A hora que o homem veio passar as informações pra você, você viu que esse homem, ele meio que se afastou assim, ficou parado. Mas ele ficou bem próximo a você assim. Cara... Vamos na taverna, que a gente tem muito o que conversar, cara. Muito. Vocês entram na taverna. Grito, você conhece esse homem como Talion, tá? Como tá o andamento aqui da sua missão? Ah, devo dizer que tá um pouco problemática. É, eu pensei que seria mais fácil a colaboração, mas... Digamos que esse grupo é um pouco volátil. O que houve? Ah, o que ele pediu, que a Sasuke pediu tanto pra buscar, no caso o Jubirudo, ele... É um pouco cabeça quente, e com isso vem várias coisas, mas... O mais impressionante é que, por incrível que pareça, nós temos alguém que provavelmente vai trazer Lilith ao mundo. Como é que é? Isso. Sabe a clériga? Aquela que tava de cabelo... Sim, tava nos relatórios. O que, que tem? Sim, ela provavelmente é a reencarnação de Lilith. Então, ela já teve uma transformação, quase que eu morri por causa disso. Mas é bem complicado... Também o fato de que tanto o Jubirudo quanto o... Então, Gridor, bruxo, você falhou, é isso? É, em termos sim. Cara, e as marcas? Então, era isso que eu ia lhe falar. Tanto ele, tanto o Jubirudo quanto o Elfo, eles tinham as marcas. Só que em uma luta contra o Vitrium, eles sumiram com o Zero, que é um Elfo aí de outra dimensão, nunca tinha visto ele ao certo. Mas... Eles deram a marca pra eles. Sem que eu tivesse lá. Acho que eu tava desmaiado nessa obra. Cara, não tá dando. Aquele maldito novo marechal. A gente não contava com essa mudança no exército. Grito, seu plano falhou. Eles mataram o dragão. Aquele general Zanfas é um empecilho. A gente precisa matá-lo de alguma forma, cara. Cara, a gente precisa de ajuda. Teméria vai cair, Grito. E se Teméria cair, acabou. Nilfgaard vence. Qualquer coisa, se for necessário, eu vou com você logo. Me responde algo. Algum deles teria a capacidade de liderar parte de um exército? Precisamos de estrategistas, Grido. Se você quiser que a gente chame atenção pra algo, eu acho que seria um bem utilizável aqui pra esse grupo. Dá pra fazer um certo barulho. Durante a nossa expedição a uma caverna, que possivelmente era pra retirar a maldição do Azul, parece que lá havia algum tipo de magia, não sei ao certo, que dava comunicação direta com o Emir. Com o Emir? Eu não sei se ele conseguia comunicar, não sei ao certo. Mas existia um mago, um bruxo. Provavelmente quem fez o processo de cura de Bonhart, pelo que eu vi pelas cartas. E que ele tinha uma comunicação tanto quanto direta com o Imperador. É bem aqui, ó. Esse local, você vai encontrar uma sala com uma árvore, algumas raízes, como se fossem alguns círculos mágicos no centro e alguns tubos. Grido, certamente é algum anexo Nilfgaardiano aqui em Skellig. Mas irei verificar. Fique bem, meu amigo. É, Jubirudo. Fala comigo, meu amigo. Cara, você tá sentado ali, você não chega a ver nenhum tipo de movimentação de pessoas levando animais. Você tá ali, cara, sentado. A única coisa que você vê assim, Jubirudo, um pouco de diferente, é que você nota que tem muitas pessoas que estão passando por um caminho que eles estão meio que levando caixas. Parece estar bem carregadas, sabe, cara? Bem cheias, assim, bem pesadas. E você nota que elas entram num ambiente. Você olha assim por fora e você vê uma placa escrito O Grande Leilão.
Louco, eu vou me infiltrar ali e vou procurar onde seria o depósito dos negócios, né? Pra ver se tem algum bicho lá, ver se o Silvano tá por lá. Pois não, senhor? Eu fui contratado pra trabalhar no estoque do negócio, meu amigo. Acabamos de saber que você foi julgado? Então, eu tenho pouco tempo de trabalho até a hora do torneio, né? Bom comportamento e tal. A pessoa me deixou trabalhar pra poder, pelo menos, pagar minha refeição. Ah, sim, sim. Lembrei, verdade. Comentaram comigo que realmente teríamos um trabalho braçal. Então, faz o seguinte. Pega essa caixa aqui, ó. Você começa a tentar procurar, assim, e tal, né? Você mexe numa caixa, mexe na outra. E tem uma hora que você meio que dá uma esbarrada. Tem dois caras mais ao lado, assim, ao fundo. Aí você escuta um deles falando assim: pô, cara, ontem o leilão rendeu pra caralho, hein? Porra! Aí eu vou perguntar assim: rapaz, eu fiquei sabendo que venderam um lobo por aqui. Cara, você viu? Porra! Mas quanto foi aquele arremate do lobo? Cara, o último lance que eu lembro, acho que foi quase 2.000. E o pessoal já pegou o lobo já? Tu não tava aqui ontem, não? Porra, eu tive que sair. O pessoal teve que me chamar lá pra poder fazer a inscrição dos negócios. Ah, cara, o lobo foi embora, pô. Aquele velho, Joaquim, pegou ele. Joaquim? É. Rapaz, eu não acredito que o Joaquim ia se interessar. Lorde Joaquim, Lorde, não esqueça. Lorde Joaquim. Perdão, Lorde Joaquim, Lorde Joaquim. Rapaz, o Lorde Joaquim, ele andou muito viajando. Será que ele tá em casa? Ah, ele deve estar. Ele deve estar no negócio dele lá, pô. Velho cheio da grana da porra. Ele tem tanto negócio. Qual é o negócio que ele deve estar agora? Nesse horário? Na casa de banho? É. Casa de banho. Rapaz, entendi. Joaquim tá bem demais. Agora é só curtir. Tem o lobo e as meninas. Tranquilo, meu velho. Valeu. Eurohiri Grido. Vai lá. Então quer dizer que o que você tava dizendo era verdade? Ai, ai, eu sabia que você ia estar aqui. Mas é, é sim. E digamos que tá sendo uma grande dor de cabeça. Eu ouvi o que você conversou com aquele rapaz. Ele é um soldado da Saskia. As coisas não estão muito boas. Nilfgaard está avançando. Como você sabe, nós temos um objetivo aqui em Skellig. Aliás, o que me faz lembrar de que a poção que o Serafim deu para o Jubirido já deve estar no limite da validade. É, ele com certeza deve estar já esperando isso. Será que a gente não consegue um pouquinho mais com ele? Ah, só para... O problema... Que ele apareceu de uma forma misteriosa. É, tem isso. O negócio é tentar sair o mais rápido possível daqui, sendo que amanhã é a data limite, né? É fazer com que o Azul saia daqui com vida. Beleza, vocês começam a sair ali. E logo que vocês saem, vocês dão de cara com a Luna e com a Elise. Jubirildo, você começa a andar, cara. Você agora não sabe onde é a casa de banho, tá? Eu pergunto. Meu brother, onde é a casa de banho? Primeiro cara que eu vejo na rua. Qual delas? Fala, não, eu tô procurando o Lorde Joaquim. Eu tô fazendo um serviço pra ele, ele tá na casa de banho, eu não sei, eu sou novo no ramo, eu tenho que dar uma notícia a ele. Mas já acabou o serviço? O soldado liberou você tão cedo assim? Tenho que informar sobre algumas coisas que o Lorde Joaquim estava afim também de comprar no leilão, entendeu? Aí eu vou passar pra ele, me deram até um informativo dizendo que coisas do interesse dele... Vai estar aqui pra ser eloada e... Ou você quer perder a venda? Não, veio aqui ontem o velho, gastou uma grana. Mas sim, então quer dizer sim, que você sim. E o Lorde Joaquim já tem um negocinho já? Ele me viu na praça, falou, esse rapaz tem potencial, tem força, pode trabalhar pra mim e... É, né, posso ser segurança dele em algum momento da vida, né? A casa de banho dele fica onde sempre ficou ali, pô. Na área nobre ali, na saída leste, pô. Eu vou lá, obrigado, meu irmão. E você começa a ver... Um enorme edifício, cara, que bate mais ou menos com as descrições de uma casa de banho. E na entrada, assim, você vê que tem já uns 5, 6 guardas. Sou novo vassalo do Lorde Joaquim e tenho informações sobre o leilão. Gostaria de falar com ele, por favor. Pera aí, informação sobre o leilão? É, tem alguns itens, me pediram pra passar informações pra ele, que tem itens que ele tá de interesse, tá de olho. Entra aqui. Eu entro, vou entrar, com toda certeza. Jubirildo, você entra... Você tá num corredor, você vê que tem várias portas. Um corredor grande, ao final tem uma outra enorme porta, assim. Você vê que a hora que você entra, o soldado te deixa e vê um outro homem.
Ah, você é o tal Jubirildo? É, sim, o senhor seria o Lorde Joaquim? Não, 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 não. Me chamo Alfredo. Olá, Alfredo, tudo bem? Jubirildo, tire a roupa. É um procedimento. É só pra você poder ir para outra área onde está o Lorde Joaquim. Fica um louco, louco. Tranquilo. Eu, beleza. Um senhor de idade, nu em uma sala. Eu vou chegar lá e vou falar, Lorde Joaquim, uma satisfação de falar com o senhor. Você que é o tal Jubirildo que me disseram aqui? Exatamente, Lorde. Podemos fazer algo em torno desse lobo. Me diga aí. Tenho novos clientes aqui na casa. Clientes que eu preciso conquistá-los. E se o senhor... E aí, onde é que eu entro nessa história da conquista que eu tô ficando meio confuso? O senhor vai ser a atração dessa conquista, senhor Jubirildo. O senhor é diferente, forte, grande, azul. Tem uma reputação de ser um homem selvagem, bruto. Me diga aí a proposta. Eu só quero meu lobo de volta sem confusão. Eu já arrumei muita confusão. Eu só tenho uma briga pra fazer um campeonato pra participar daqui a pouco, entendeu? O senhor sabe que vai ter um campeonato de luta agora há pouco, não sabe? Ah, estou sabendo. Nossa, espero que eles passem aqui. O que o senhor acha? Eu vou ser um lutador, sabia disso? Não. Pois é, eu vou ser um lutador, então infelizmente eu não tenho tanto tempo pra trabalhar da maneira que o senhor precisa que eu trabalhe. Gostaria bastante da gente poder resolver dessa maneira, mas, em contrapartida, eu posso lutar em nome da sua casa de banho e tentar angariar o máximo de público pra cá. Não é algo ruim, não, mas como é que fica a minha reputação perante essas pessoas ricas, Jubirildo? A sua reputação? Se você quiser, eu mostro depois que eu terminar a luta. E falo, casa de banho. Temos um acordo? Se eu ganhar o campeonato... E todas as lutas que eu terminar, mostrar o pó e falar na casa de banho. Se... Vai devolver meu lobo de volta. A gente tem um acordo. Conseguiram alguma coisa? Nós não conseguimos absolutamente nada, apenas humilhações. Mas o que é que vocês estavam buscando? Informações. Informações. Vocês estão preocupados, não, com o torneio? Não muito, pra ser sincero. Não. Ué, mas a gente tem que ganhar. Temos que conseguir a maior quantidade de informações possíveis e a maior vantagem possível também. Certificarei de que o Jubirildo ganhe, mas... Não estou muito... Só estou ali pra ajudar. Mas você vai perder a urna se você lutar com ele? Pois é. Você não vai lutar direito? É obrigatório lutar direito. Você vai desistir? Não necessariamente. Eu posso desistir antes da luta. Ah, é sério que você vai desistir? Eu queria muito ver vocês dois brigando pra saber quem é mais forte. Você vai amarelar? Você acha que você vai perder por isso? Porque a besta é super forte. Então você é mais fraco que ele? Sim. Ah, que sem graça. Queria ver vocês lutando. Mas, Orohi, se qualquer um de nós ganharmos, podemos fazer um pedido para que o Jubirildo seja perdoado. Então, exatamente. Não necessariamente... A minha ambição é que o Jubirildo chegue até o round comigo e depois eu passo até a minha abraçadeira para ele. Ele tá com medo, tia. O moço bruxo tá com medo. É do feitio dele. Não é medo, gente. É sabedoria. Pra que você vai lutar uma luta sem necessidade? Exatamente. O bruxo só vai em batalhas que ele consegue ganhar. Não tem pra que se desgastar pra uma coisa dessas. Já que você tá nessa sua nova versão meio que ateia... Não, não é ateia, não. Satanista. É só uma... Verdade. Eu só abri meus olhos mesmo. Nunca foi ela, sabe? Quem seria? Agora minha fé, ela tá em outra pessoa. Debaixo do chão, papai do chão, o papai do chão. Eu não sei o nome dela exatamente, mas vocês têm referido a ela como Lilith. Talvez esse seja o nome dela, mas não foi como ela se apresentou a mim. Eu tenho uma... Ela apareceu pra você? É, assim. Ela apareceu? Sim. De certa forma, sim. Não no plano material ainda, mas na minha cabeça ela apareceu. Elise, mas Lilith vai trazer a destruição para esse mundo? Isso é o que vocês estão dizendo, não é o que ela diz pra mim. E o que ela diz exatamente? Ela diz que ela tem assuntos a resolver com esse mundo, mas não é exatamente isso. Pra mim, assuntos a resolver parece um pouco agressivo. Bom, mas eu conversei com ela e ela disse que vocês não seriam afetados. Eu consegui fazer um certo acordo. Elise.
Eu... Mas e o resto das pessoas do mundo? Aí a gente negocia depois. Eu devo lhe dizer, Lizzie, que... Mantenha-se em mente. A maior mentira do diabo é fazer com que as pessoas acreditem que ele não existe ou que ele não é mau. Só peço que tenha um pouco de cuidado. Uhum. Que seja um pouco atenciosa em relação a isso. Querido, com todo respeito, mas você não pode falar de mentiras. Eu já... Nem você, Lizzie. Verdade, ele é PM, ele é polícia escondida. Ah, eu devo dizer que as minhas mentiras me atormentam todo dia. E o que eu posso lhe dar de dica é... Pense bem no que você acredita e no que você fala. Porque tudo isso vai ter seu preço no futuro. É isso! No torneio amanhã todo mundo se enfrenta e a gente vê quem é o mais forte entre nós. Ok, vou procurar um negocinho aqui. Chegou finalmente o grande dia, Júbilo. Você vai querer que eu brigue como? Com espada, com armão, como é que é o negócio aí? Como você quiser. Não, eu dependo de você. Pra você não falar, conversar merda depois. Ah, não sei o quê, não sei o quê. Como você luta melhor? Lute como você lutava antigamente, Júbilo. Pegue sua arma, não foi assim que nós treinamos? Eu, como você, quando treinávamos, como ousa você, um guerreiro de raça inferior a mim, querer ser mais forte? Ai, Daku! Vamos lá! Você vê que ele pega, vai te bater agora com vantagem também. Vamos! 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 Ele tá aí, ele é só eu que posso gritar. Vamos! O mestre tem dado legal também, né não? E ele te dá mais uma pancada. Vamos, Júbilo! Cortarei sua cabeça aqui hoje com as minhas mãos. Na hora que você dá esse golpe nele, cara, e você sente que ele cortou, ele começou a sangrar, você começa a ouvir uma voz familiar da plateia. Juju! Ai, Juju! Juju, não esquece da promessa e do nosso contrato. Digo jamais, senhor Joaquim da Casa de Banho. Chegamos ao ápice do torneio da batalha, senhoras e senhores. Júbilo, ficará de pé ou Dorf vencerá? Colocou! Você dá aquele golpe nele, Júbilo. Você vê que ele cai assim à sua frente, sabe? Ele pá, dá uma guspida de sangue. Como ousa tentar ser mais forte que eu com a sua raça podre? Eu chuto o machado que ele tá se apoiando, que ele cai no chão. Filho da puta, passou! Júbilo, você bate, você vê que ele grita. Eu não vou morrer, Júbilo! A pupila dele some, cara. Eita. Você vê, cara, que mais uma vez ele se levanta. Você vê que ele tá bem fadigado, machucado, cara. E você vê, cara, que é o último suspiro dele, Júbilo. E vai tentar te derrubar, cara. Você cai, cara. Eu dou uma cambaleada, seguro na espada. Sustenta a onda. Ai! Foi. Aquele dois vindo ali é assustador, ai, cara. Eu seguro a queda e falo: você tem força? Mais do que você imagina, Júbilo. Posso voltar até amanhã se for necessário para te matar. Beleza, cara. Júbilo, você vê que agora você dá aquela pesada. Você nota que ele tá muito exausto, cara. Tanto que ele vai e volta. Você vê que ele começa a cair assim já. E ele tenta respirar, pegar o ar. Ah, lá, ele tirou o vai tomar no cu! Vai tomar no cu, você mentira pra caralho! Você usa programa dessa porra desse dado! Vai se fuder! Júbilo! Cara, situação caótica aqui para Júbilo. Agora não tem como ele voltar, pô. Eu vejo que ele tá cansado. Você não aguenta, não. Aí vou lá dar outro tapa na cara dele pra ele cair desarmado. Desmaiado. Essa luta foi um oferecimento Casa de Banho Lorde Joaquim. Bota pra fora, balanço. Casa de Banho Lorde Joaquim. Juju, mas tem que ganhar o campeonato. Juju. Aproveito para chamar também o oponente do bruxo, Trofnar. Ele então pede pra vocês ficarem em posição, que o anão está sem piedade. Ele te bate as três vezes. E parece que ele também insinuou que ele ia dar um grito, sabe? Acho que não será necessário. Vejo que tanto eu quanto você estamos nos segurando. Que tal lutarmos ao limite, bruxo? Então vamos, me mostre sua força! Vamos lá. Vamos ver o que vai dar aqui. Nossa, vai derrubar o bruxo, mano. O bruxo vai cair, velho. É isso, pô.
no... Colucci, lembra quando você falou que a ficha estaria roubada, né, no início que a gente estava remontando a ficha? Você tem certeza disso? Eurohir, Jubirildo, Luna, Grido e Elise. Vocês veem que o Eurohir foi bagaçado lá embaixo, tá? Senhoras e senhores, talvez temos aqui uma decepção. Chamo no palco Luna e Bran. Quando eu chegar ali no negócio, eu vou tirar o meu bracelete, vou dar pro Jubirildo. Use bem. Criança, lhe darei uma chance de desistir. Se continuar aqui, irei pisar no seu crânio. Calma, moço. Eu só quero me divertir. Vamos só lutar um pouco. Eu quero ver quão forte você é. Elise, na hora que esse cara entra na arena, você sente que esse homem é como se ele já tivesse perdido completamente toda a fé que um dia ele teve na vida. Você vê que assim, ele começa a andar, sabe? Ele anda. Conforme ele anda, ele faz assim, ó. Você vê que a maldição é lançada em você. Ele para, faz um sinal com as mãos e você vê que de trás dele começam a surgir esses raios que te atingem. É, pelo visto, você gosta de soltar magias? Eu também sei algumas. E aí eu vou bater meu cajado no chão, vou conjurar animais, 4 lobos atrozes pra irem pra cima dele. É, pelo visto, eu acho que você vai me atrapalhar um pouco com as magias, né? Então vai ter que ser de outra forma. Eu vou usar minha sombanos pra me transformar num elemental da terra. Você vê que a hora que você vai tentar fazer o ataque nele, o seu braço, ele dá uma emperrada, tá? E você não tá conseguindo usar muito bem ele agora, tá? Tá, eu vou tentar de novo, Ocolute, conjurar os animais pra cima dele. Vai lá. Tá, então vão ser 4 lobos atrozes em volta dele, assim, em forma de cerco. É, eu acho que os lobos só vão segurar ele, eu não quero matar ele, né? Deixar, quando ele tiver quase apagando, eu vou falar pra ele assim, demorou, você fugiu, mas você não conseguiu me derrotar. E a criança foi a vencedora! Quem diria que Bran perderia? Muita gente perdeu dinheiro por aí com você. Vamos agora à próxima grande luta. Aquele homem misterioso. Vem até cá, Grido. E aproveito também para chamar Lego. Ele, cara, se aproxima de você. Aqui. E você nota que ele puxa uma espada que tá nas costas dele. E você nota que ele dá um assobio pro lobo. Uhum. E faz um sinal pra ele, assim. Você viu, Grido? Agora que o cara te bateu com a espada, é como se fosse automático. O lobo veio junto e pulou, sabe? Pulou e te mordeu. Entendi. A capa do baixo. O lobo não acerta um ataque, mano! O lobo não acerta um ataque, cara! Vou desengajar dele. Vou no lobo. Vou bater aqui. Agora eu decapito o bicho, velho. Foda-se. Você vê, Grido, que a hora que você faz isso, o homem ali atrás começa a gritar: Trovão! Desgraçado! Você vê que ele, cara, ele vem pra você, corre, tá? Vai te bater normal. No turno dele, que ele vai... Uhum. E você vê que ele começa a juntar as mãos assim, que começam a surgir outros lobos. Ô, Lut, vou desengajar, vou mirar nele. Você vê, ô Grido, que você deu os danos nele, cara. Você vê que ele dá aquele respiro, cara, como se aquela tivesse sido uma de suas últimas estratégias. E ele vai tentar te bater com o que restou dele, amigo. Cara, é outro turno, ô Grido, né? Você deu esse último ataque nele, cara. Você viu que... Você bateu a próxima parte do pescoço. Ele tá sangrando bastante, cara. Mas você vê que ele não tira o olho do lobo, tá? Que agora tá decapitado. O que você vai querer fazer com ele? Você não vai sentir falta dele. Corta a cabeça dele junto. Pá!